Obrigado, cheiro. Obrigado, linda. Pega tudo, linda. Obrigado. Olá, tudo bom, é? Deixa eu ver. Oi, Carol Eudes, tudo bem consigo? Como tudo. Tá tudo. Pai Natal vai arrumar a árvore. E uma bunda do Pai Natal. Ah, uau, uau. Ah, não, vem, sacanagem. Como é que é? Tudo bom, é? Fala, você batom, já tem tomada, já. Olha ali. O que é?